Jesus morreu para nos salvar. Jesus died in order to save us. Jesus morreu para nos levar para morar com ele. Jesus died in order to take us to live with him. Mas eu quero que você coloque algo dentro da tua cabeça. But I want you to put something in your mind. Jesus também morreu para nos abençoar. Jesus also died in order to bless us. Acho que vocês não acreditam, não. I don't think you guys are believing it. Eu acho que vocês não acreditam, não. I don't think that you're believing it. Porque tem uma mensagem aí fora. Because there's a message out there. Que acha que crente precisa ser miserável. That thinks that people, Christians need to be miserable. Carrancudo. Angrier. Sempre em luta. Always in struggle. Sempre sofrendo. Always suffering. Jesus Cristo morreu. Jesus Christ died. Para que nós viéssemos ter acesso. So that we could come to have access. As bênçãos de Deus. To the blessings of God. As bênçãos de Deus. The blessings of God. Paulo escreveu no livro de Efésios. Paul wrote in the book of Ephesians. Que Deus nos abençoou. That God has blessed us. Com todas as bênçãos espirituais. With all of the spiritual blessings. Não foi só com uma. It wasn't just one. Foram com todas as bênçãos espirituais. It was with all the spiritual blessings. Agora eu quero que você abra a tua mente. But now I want you to open your mind. Todas as áreas da minha vida. All the areas of my life. São conectadas. So are connected. Com o meu espírito. With my spirit. Está tudo vinculado. Everything is intertwined. Não tem como separar. There's no way to separate it. A minha vida espiritual, my spiritual life, da minha vida financeira, and my financial life. Não tem como separar, there's no way to separate a minha vida espiritual, my spiritual life, do meu casamento, and my marriage, da minha família, and my family, da minha carreira, and my career, do meu business, and my business, da minha saúde, my health. Todas essas coisas, all of these things, fazem parte daquilo que Deus usou, are a part of the things that God used, ou daquilo que Deus fez, or the things that God did, para me abençoar espiritualmente falando. In order to bless me spiritually speaking. Deus não me dá uma esposa, God did not give me a wife, para eu perder a bênção. For me to lose the blessing. Deus não me dá filhos, God did not give me children, para eu perder bênção. For me to lose the blessing. Deus não me dá dinheiro, God does not give me money, para eu perder bênção. For me to lose the blessing. Deus não me dá saúde, God did not give me health, para eu perder bênção. For me to lose the blessing. É ao contrário. It's to the contrary. Ele te dá uma estrutura aqui. He has a structure here. Para você ser abençoado. For you to be blessed. Para você servir a ele. So you can serve him. Com a sua cabeça erguida. With your head held high. Para você servir a ele. So that you can know him. Caminhando para o céu. Walking towards heaven. Isso me dá a entender. And this leads me to understand. De que eu sou abençoado. That I am blessed. Mas eu também fui chamado. But I was also called. Para ser um administrador to be an administrator das bênçãos do Senhor. Of the blessings of the Lord.